Juvenal, o repórter. Já está na cadeia um dos homens mais procurados dos últimos tempos no Piauí. Trata-se de Gildo Inácio da Silva, vulgo Bicudo. Esse elemento é de alta periculosidade, assume que tem participação em vários assaltos no interior do estado e em outros estados a agências bancárias. E uma das ações audaciosas dele e mais um grupo que estava no dia, eles resgataram um preso do 22º Distrito da Santa Maria da Codipe. Promoveram tiroteio, pânico no momento em que chegaram na delegacia para o resgate dos presos. Delegado, um sujeito que era procurado, é considerado perigoso, a sua equipe de investigação, Fred e mais policiais, colocaram as mãos nele e ele estava hoje em uma moto, enfim, foi trazido aqui para o DP e agora com certeza será ouvido e indiciado mais uma vez. Os policiais estavam fazendo uma diligência em relação à prisão por tráfico de drogas. E nessa diligência encontraram o Gildo, é uma pessoa de alta periculosidade, e que já tinha um mandado de prisão, já tem, aliás, um mandado de prisão representado por essa situação que ele já fez. Ele invadiu o 22º DP, ele conseguiu resgatar a pessoa de lá. Ele é uma pessoa de alta periculosidade, você pode observar que não parece, mas é. E pratica vários assaltos também. Inclusive, ele assumiu aqui na presença do senhor, da nossa equipe aqui, não quis gravar com a gente, mas assumiu que participou de assaltos em Luzilândia, em Esperantina e em outras cidades do Piauí. Esta prisão foi muito importante por causa do perfil do preso e por causa da situação ousada que ele fez em relação à polícia judiciária. Então, o que é que a polícia faz nesse momento pela investigação? Ela faz a prisão de alguém que quis humilhar a polícia. Então, essa pessoa se encontra preso agora por um mandado de prisão. A Greco deve estar encaminhando esse mandado, já falei com o Dr. James Guerra. E agora ele vai ficar preso à disposição do Poder Judiciário e uma prisão que tem que ser bem acautelada. Por quê? Porque se uma pessoa resgata outras que estão dentro de uma cadeia, esta pessoa tende a querer sair também da cadeia, já que ele foi o autor intelectual junto com outros. Então, está preso, mandado de prisão, trabalho dos policiais aqui da investigação, seu Frederico Lopes Maia, e agora é fazer as formalidades de estilo, né? Greco encaminhando o mandado de prisão e nós encaminhando para o Poder Judiciário o cumprimento e para o presídio a esta pessoa. Delegado, em Teresina, ou até mesmo em todo o estado do Piauí, foi a primeira vez que bandidos resgatam colegas dentro de distrito. Inclusive, no dia, eles levaram armas do policial, né? Exatamente. Agora levaram em torno de 4 armas. O que você tem a ressaltar nesta prisão? Eu acho que para nós aqui da Polícia Judiciária, para os policiais civis, para a Polícia Militar, é a resposta que se dá de alguém que se acha imune, que se acha acima da lei, mas que a polícia coloca agora ele no devido local, né? Ou seja, preso porque quis ousar, ousou e a polícia respondeu. E respondeu agora prendendo, para que ele possa saber de que nós temos o nosso papel e a função nossa é esta, é dar uma resposta. A resposta foi dada aqui no caso. Juvenal, o repórter.